Olá, seja bem-vindo a este canal. Meu nome é Valéria Guizzo. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se, clique no sino para receber as notificações e se gostar, clica aí no joinha para fortalecer meu trabalho. Gratidão. Acomode-se com conforto. Se for bom para você, feche os olhos com suavidade. Do contrário, mantenha os olhos abertos ou semiabertos, com o olhar descansado em um ponto à sua frente. Observar a respiração é sempre um meio eficaz para manter a atenção no momento presente. Como está a sua respiração agora? Os chakras são rodas de energia. Estão distribuídos pelo corpo. O conceito de chakras tem origem nas escrituras sagradas do hinduísmo e estão em constante movimento. As nadis são canais condutores de energia por onde passa a força vital, o prana. Os nadis também estão espalhados por todo o corpo. Os textos védicos, sagrados no hinduísmo, descrevem que há mais de 80 mil centros energéticos espalhados pelo corpo. Essas rodas de energia, os chakras, contribuem para que todos os sistemas corporais funcionem em perfeita harmonia. Assim, é muito importante estar com os centros energéticos em harmonia, equilibrados. São 7 os principais centros energéticos. Faça uma respiração profunda e lenta. Leve sua atenção para a base do corpo, o assoalho pélvico, e também para o sacro cóccix. Centro de energia Muladhara Chakra, ou o centro energético básico. E imagine uma cor vermelha no assoalho pélvico, no sacro cóccix, nas pernas e nos pés. Neste momento estão sendo harmonizados qualidades como presença, enraizamento, abundância e segurança. Quatro dedos abaixo do umbigo e coluna lombar está o Swadhisthana Chakra, o centro energético umbilical. Imagine uma cor laranja, quatro dedos abaixo do umbigo e na lombar.
qualidades como sensibilidade, equilíbrio emocional, autonutrição, fluidez, vitalidade, estão sendo harmonizadas e equilibradas. Atenção para a altura do estômago, no plexo solar, o Manipura Chakra, ou centro energético do plexo solar. E imagine uma cor amarela, vibrante, como um sol dourado. Na altura da boca do estômago e na mesma direção na coluna. Qualidades como clareza no propósito de vida, radiância, entusiasmo, coragem, integridade, conservação de energia, harmonia, estão sendo equilibradas. No centro do peito está localizado o Anahata Chakra, ou centro energético cardíaco. Imagine uma luz verde esmeralda radiante e brilhante nessa região do seu corpo e também na parte de trás das costas, na mesma direção do centro do peito. Qualidades como gratidão, perdão, compaixão, generosidade, confiança, comunhão, serenidade, amor universal, amor incondicional, estão relacionadas ao Anahata Chakra. Agora sua atenção está no laríngeo, na garganta, o Vishuddha Chakra, ou centro energético laríngeo. Imagine uma cor azul. Pode ser um azul índigo, brilhante, radiante. Este azul também vibra na cervical. Harmonize. Desejo por liberação, purificação, disciplina espiritual, discernimento, fé divina, autoestudo, desapego, humildade, equanimidade, graça divina, silêncio interior, bem-aventurança, entrega ao absoluto. Agora sua atenção está no ponto entre as sobrancelhas, no intercílio. Ajna Chakra, ou centro energético frontal. Imagine uma cor violeta ou lilás. Harmonize a não-dualidade e a sabedoria constante. Por último, a sua atenção está no topo da cabeça, no Sahasrara Chakra, ou centro energético coronário, e visualize uma luz branca cristal. E harmonize a verdade com V maiúsculo,
o conhecimento da essência, o conhecimento do divino. Com os chakras harmonizados, equilibrados, podemos transformar vibrações de medo, pânico, insegurança e dúvidas em equilíbrio, clareza, coragem, fé, compaixão. Integrar episódios negativos em uma perspectiva transcendente, positiva e finalista corresponde a um grande salto de consciência. Com os centros energéticos harmonizados, é mais fácil sincronizar a vontade e o poder. Mais uma vez, a sua atenção está na base do corpo, sacrocóxi, assoalho pélvico, pernas e pés. E a cor que vibra é o vermelho, vermelho terra, radiante e vibrante. Recite o mantra semente, Bija Mantra, do Muladhara Chakra. Inale profundamente. Lam. Esse Bija Mantra ativa o elemento terra. Agora sua atenção está quatro dedos abaixo do umbigo e na lombar, a cor laranja, radiante e brilhante. E recite o mantra semente, o Bija Mantra. Vam. Inala profundamente. Vá. Este Bija Mantra ativa o elemento água. Agora sua atenção está na altura do estômago e na mesma direção das costas. Imagine a cor amarela, vibrante. E vamos recitar o mantra semente, ou Bija Mantra, Ram. Ram é o Bija do fogo, do Manipura Chakra. Inala profundamente. Ram. Agora a atenção está no centro do peito e na mesma direção na coluna. No Anahata Chakra. Imagine a cor verde esmeralda, brilhante. E recite o Bija Mantra ou mantra semente, Yam. Do elemento ar, inala profundamente e a
A atenção agora está no laríngeo, na garganta e na cervical. E a cor azul está vibrando radiante. Vamos recitar o Bija Mantra, o mantra semente, do elemento éter. Inala profundamente. Agora a sua atenção está no ponto entre as sobrancelhas e na parte de trás da cabeça, na direção do intercílio. E vamos recitar o Bija Mantra, o mantra semente do Anya Chakra. Inala profundamente. A atenção agora está no topo da cabeça, o Sahasrara Chakra. Imagine a cor branca, cristal, luminosa e vibrante. E para esse centro energético, vamos recitar o mantra Soul Ram. Inala profundamente. Soham. Eu vou terminar o áudio agora, mas se você quiser aproveitar alguns minutos dessa paz interior conquistada com esta meditação orientada, permaneça por mais algum tempo. A centelha divina que habita em mim saúda a centelha divina que habita em você. Namastê. Meu nome é Valéria Guizzo, instrutora de yoga, meditação, yoga terapeuta e líder de yoga do riso. Gratidão. Seja feliz. As práticas de yoga e meditação orientada restauram o equilíbrio, a clareza mental, harmonizam e mantêm a saúde integrada. Pratique yoga e meditação orientada online com Valéria Guizzo.